tá vendo como é que é o cara do Ronaldo do lado? É assim, cabelo desse aí. Ah, é? O meu tem um cabelo muito bom. Olha aí. Olha a nossa. Vai matar o irmão, gajo. Rodrigo! Oh, go. Vai pra ali, pai, tem carro. E tá boa? Tem frio? E ele? Toda aí, jornada. Tô vendo. Muito bonito. Vai a tua mãe, Rodrigo.